Messi. O Ronaldo vive batendo os recordes e o Messi continua sempre mantendo a regularidade. São ah, dois é, jogadores, mas eu tenho que escolher um e escolhe Messi. Pois, pues isso segundo a camiseta de cada um. Eu acho que os <laughs> dois são muito buenos. Ronaldo? Messi é como um jogador de la calle, de toda a vida, que hemos no barrio, sí, na en sí. en prazuela. E o outro parece um tio que lança por el ordenador. Eu, y... todas as coisas que hace Messi, la hice, la hice muito antes. <laughs> Nosotros creamos el fútbol, nosotros lo, lo hicimos primero.